Você por aqui? Eu tava só na frente da loja e não resisti. Você sabe como é minha paixão pela música. Eu queria que meus pais entendessem. Como você. Já vai? Coisas que eu quero fazer antes de morrer. Não, não vai dar certo. Escrever um grande musical. Porra, Nicole! Onde você tava? Eu fui ver uma amiga, você não conhece. Eu comecei e já terminei sem você. Vai querer alguma coisa? Não. É pra presente? Não, ela é pra mim mesmo. Mas... você sabe que essa blusa é masculina, né? Fight! Dinheiro ou cartão? Mãe, foi só uma vez. Eu tava com as amigas, elas queriam comer lanche e eu comi hambúrguer. Tá bom, eu vou comer mais soja, eu prometo. Beijos, também te amo. Será que ela acha que eu vou sair mordendo animal no meio da rua? Opa! Oi, eu tô fazendo uma petição contra o uso de animais vivos em experiências na faculdade. Será que você pode dar uma ajuda? Acho que eu tô matando bicho também! Por que eu não gosto de animais? Eu até gosto de animais. Eu até queria ter um gato. Eu gosto de animais. Tá bom, onde é que eu... Está no meu lugar. Ai, desculpa, eu esqueci que eu tava no seu lugar. E aí, meninas, como foi o dia? Nada demais. Ah, foi normal. Ai, gente, o meu foi lindo. Shhh, vai começar o filme. Musical! Não acredito. Sério isso, Sabrina? Espera essa tela levar pro lado. Alguém quer essa galinha de soja? Gravando. Só um minuto. Nossa, não se machucou, né? Sem problema. Ai, ah, errei. Feliz. Ai, eu consegui. Fica feliz. Não foi surpreendente. Feliz. Surpresa. Ah! Ai, agora foi minha vez.
Amanda?